E aí, pagadores de imposto de Santa Catarina, como é que estão? Santa Catarina em específico, porque essa praça é catarinense, né, aqui de Rio do Sul. Como é que vamos ficar aí? Essa praça aí, 140 mil, numa praça linda, bonita, de graça, de qualidade, proporcionada pelo nosso grande papai Estado, né? Obviamente, com uso alternativo de canos de esgoto, em vez de estar poluindo os rios, a gente só está ralando o joelho das crianças. Perfeito! Está tudo perfeito aqui, né? Então, Clezinho, quero lançar um desafio para a galera. Vamos fazer o seguinte. Gostaria de ver vocês achando essas pérolas, que é incrível, pessoal. Tu coloca ainda um cartaz falando o valor do negócio do lado da praça. O cara pode olhar o preço, olhar a praça, olhar o preço, olhar a praça, e o pessoal ainda não se dá conta. O gado é foda, o bicho é cativo, cara. Tu coloca uma coisa do lado da outra, a pessoa não consegue entender o que tá se passando. Tipo, fica olhando. Alguns nem vê, nem consegue enxergar, nem vê o negócio lá, só vem a pracinha. Não, eu não sei, eu conversei ali com o pessoal. Essa praça eu já conheço há um tempo, só que dessa vez que eu tô com o celular novo, eu resolvi fazer o vídeo, né? E, bem, eu vou lançar o desafio. O desafio se chama Imposto é Pouco, né? Já que a gente tem essas praças aí, eu suspeito pelo Brasil inteiro, só isso foi que eu encontrei. Tem mais umas outras, né? Eu sugiro que a galera tire foto. Se puder ter uma foto do antes e depois seria da hora, né? Mas tire foto da praça, mostre o valor que custou, coloque no Twitter, né? Ou até no YouTube, pode soltar num vídeo no YouTube com hashtag imposto é pouco, falando o lugar, o preço e o que que é. Uma descrição rápida, assim, né? E vamos ver quem ganha. Talvez eu faça um concurso sobre isso daí. Seria bem interessante. E não menos importante também, parem e pensem, se vocês não ganharem um prêmio, tem uma vantagem. Dá uma vantagem para vocês. Eu, por acaso, se minha namorada um dia chegar, olha, eu quero ir no lugar mais caro que tiver em Rio do Sul, eu vou levar ela para um piquenique nessa praça. De longe é o lugar mais caro que eu conheço de Rio do Sul, e ela não vai conseguir argumentar contra. Ó, daí vocês refutam a namorada, poupam dinheiro do caralho e conseguem ainda pegar e zoar a cara de todos os gados que estão ali, né? Eu, pelo menos, eu não sou catarinense, eu sou gaúcho, eu não paguei essa daí. Então, fica aí pra Santa Catarina. E se o pessoal tá tão pistola agora que, tipo, ai meu Deus, olha aí o gaúcho zoando o negócio. Bem, eu tenho uma solução para vocês que não querem ficar pagando por essas praças incríveis de graça de qualidade que custam 140 mil do imposto, né? Do contribuinte, né? Vamos para o MRJ. O que é o MRJ? Movimento República Juliana, Santa Catarina. Vocês aí, eu que estou aqui agora, né, neste momento, gravando esse vídeo em Santa Catarina, olha só que legal, as maravilhas da internet. Eu participo do MRJ, vão atrás, busquem se libertar do Brasil. Não adianta vocês ficarem aí tipo, ah, vamos votar no fulaninho para mudar a situação. Não, vamos fazer essa sessão, pessoal. Votar não vai mudar, só vai mudar o tipo de gasto que estão fazendo. Vocês ainda vão estar pagando o imposto e vão estar só se ferrando na mão dos outros, tá? Então, fica essa recomendação. Vamos ver quem é que ganha, tá? O nome do concurso vai ser Imposto é Pouco, porque imposto é roubo já é claro. E quem ganhar, eu ainda vou ver o prêmio, tá? Mas vamos pensar pelo lado bom. Talvez espalhando isso aí, o pessoal se dê conta e comece a procurar essas pérolas que tem nas cidades. Né? Vamos ver qual que é o estado que talvez tenha as melhores pérolas. E o importante é o nível de absurdo, não só o custo. Tem que ser tipo, ah, uma ponte que custou 100 mil. Tá, uma ponte tu até entende, mas assim, se fosse um balde que o cara colocou, um chafariz, um balde com uma mangueira no meio de uma praça, e aquilo ali custou 200 mil, esse daí é o candidato a prêmio número 1 do Imposto é Pouco, tá? Então fechou aí. Por esse vídeo é só isso. Até mais, Clezinho. E se puderem, compartilhe esse vídeo. Se vocês gostam do canal, gostam do conteúdo, considerem doar. O link sobre a praça e o link de doação para mim, né, vai estar na descrição do vídeo. Dê uma olhada. Muito obrigado. Até mais, todo mundo.